Vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que és meu Deus. És totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eu nunca saberei o preço dos meus pecados. Aonde? Na cruz. Lá na cruz. Eu nunca saberei o quê? Nosso pecado. O preço, O preço dos meus pecados lá na